Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Dripcraft, nossa linda amada série de Minecraft com mods no Minecraft Band 6 com nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Bradzinho. E no vídeo de hoje, pra gente linda, nós vamos fazer uma coisa bem diferenciada pra comemorar esse lindo Halloween que nós temos aqui. Hoje eu vou me reunir com a minha amiga Sam pra fazer um eventinho de gostosuras ou travessuras. E também, pra ficar mais legal ainda, todo mundo do servidor vai se reunir pra fazer o ataque ao Ender Dragon. Então vai ser um evento com todo mundo do servidor, vai ser bem legal. E eu tô com roupa de Drácula, vocês gostaram? Aliás, aê! Bom, gente, vale lembrar que se esse vídeo aqui em específico pegar 50 mil gosteis, eu vou fazer uma semana com 2 vídeos por dia. E também Lajota tem Lajota recados, então recado agora. Tá bom, que todo mundo aqui curte colecionar as coisas, já tá mais do que óbvio, né? Mas e se a gente pudesse colecionar dragões? E pra ficar ainda melhor, dragões fofinhos. Esse vídeo é patrocinado por Dragomania Legends. Dragon Mania Legends é um jogo feito pra você que sempre quis ter um dragãozinho fofo de estimação, que no caso esse você é todo mundo. O jogo tá disponível tanto no Android quanto no iOS. Além de ser um jogo incrível, ele é acessível pra todo mundo. E nele você pode criar e evoluir os seus dragões. Então coisa pra fazer não vai faltar. Por falar nisso, são mais de 750 tipos diferentes de dragões pra você colecionar. Você pode criar seus dragões, alimentar eles, evoluir e batalhar entre eles. Mais de 3 milhões de downloads, é um jogo repleto de eventos, atualizações, novidades e prêmios. Agora vamos falar do que importa. Qual tipo de dragão você vai ter? Espero que um bem fofo, hein? Então, baixe já Dragon Mania Legends e crie o seu dragão fofinho. Link na descrição. Ó, se todo mundo puder passar lá pra ajudar o Mano Lajota, vai ajudar demais, mano. Por favor, passa lá e ajuda, fechou? Link na descrição. Tá, e agora que a gente vai fazer isso, eu tô ligado que a gente vai matar o Ender Dragon com as arminhas. Na real, eu ainda não mostrei pra vocês como que eu tenho elas, né? Então, editor, bota o take do Foca aí. Ligeiro, tu tá mais ficado se mexer agora. Vem aqui, vem aqui no cantinho, ninguém pode ver. Peraí, vem aqui. Mano, se liga, Foca, eu namoro. Não é esse tipo de coisa, calma, também. Tá, mas eu não namoro não, tá bom? Pode ficar tranquilo. Não pode ficar tranquilo que eu não namoro também, eu menti. É só pra me sentir mais social. Oi. Foca, seguinte, ó, tu tem alguns inimigos já na série aí, o pessoal tá meio que te ameaçando, ou o quê? Tá de boa? Como é que você tá a situação? Eu acho que eu tô mó paz, mas por quê? Ó, seguinte, mano, tô a fim de vender uns produtinhos aí que o pessoal não quis comprar, mas eu vou oferecer pra ti primeiro, ó. Seguinte, mano, tô aqui com uma pistolinha top, ó, ela mira. Fica apontar pra minha cara mesmo? Não. Tô apontando pra ti, eu tô apontando pro bloquinho. Além disso, temos mais isso daqui, ó. Uma minigun, meu querido. Essa dá pra mudar ela de cor? Dá pra pintar de qualquer cor que tu quiser, meu querido. Aqui tá que mais que você tem? Que mais que você tem? E temos mais um produtinho aqui que é um pouquinho explosivo, que é uma bazuca, meu querido. Temos esses três produtinhos. Eu queria saber se você está interessado. Eu falo, ó, eu vou ser bem generoso e ainda deixo você fazer um test drive aí com esses negócios aqui. O que você acha? Peraí. Ó, essas três aí que você tem, eu não tenho muito interesse, não. Mas tem umas que eu gostaria. Você faz encomenda? Posso fazer. Qual que é o seu que entrega eu gostaria? Peraí, vou fazer a amostra grátis pro senhor aqui, ó. Olha aqui, ó. Toma. Ai, errei. Toma, ó, headshot. Ah, velho, você tá doido, tá. Essa daqui é a mais básica. Mais fraca, essa. Né? Tá, mais fraquinha. Ó, se eu fizer minha encomenda, você entrega quando? Hoje mesmo, eu faço hoje mesmo pro senhor. Tá, pera aí, então. Ó, Foca, eu tava dando uma olhada aqui na lista de armas, e é que eu gostei, é o rifle de assalto e o rifle pesado, que é a metranca e a sniper, né? Ah, nossa, velho, pediu logo os dois mais potentes aqui, caraca, velho. Eu tenho eles pra fazer, e vai dar um pouquinho de trabalho, mas eu te entrego ainda hoje, mano. Tá, calma lá, né? Eu vou querer miras. Eu vou querer a mira curta pro meu rifle. E pra mim, sniper, eu vou querer a mira longa, fechou? Beleza. Eu vou fazer o seguinte, eu vou te dar um silenciador de brinde aqui, ó, que eu tô vendo que tem também. E eu já te dou um silenciador de brinde pra Neto atacar na... Tá. E a munição fica como? Cara, eu te dou... Um pack de munição de graça, velho. De graça. Cada um ou um meio? De cada um. Ficou quanto essa brincadeira aí? Ó, trintão. Trintão pra pegar tudo, velho. Então você traz e eu pago na hora, fechou? Perfeito. Mas deixa eu usar alguma coisa aí pra testar rapidinho. Ah, eu vou te dar isso daqui, ó. Isso daqui pra te testar. Ele quebra bloco? É, quebra. Deixa eu testar outro. Vou testar esse daqui. Isso daqui, tu quer esse daqui mesmo? Vou testar esse daqui. Vai, testa isso daí. Vem pra cá, Foca. Deixa eu ver. Como que atira? É só tu clicar com o botão de ataque. Tu quer testar algum mob? Eu vou testar naquela árvore ali, louca. Meu Deus, vai. Vamos lá, aí.
Meu Deus, sei lá, ó. Ô, louco! Caraca, explosão, velho! Também aí, a árvore ainda tá lá, será? Aquela árvore é potente, né? É que passou pelas folhas e quebrou a árvore e o chão entre as folhas. É, velho, isso que eu tô vendo lá, velho. Pô, mas gostou da bazuquinha, né? Eu tô sentindo que tu gostou disso daí também. Não, não, mas eu quero aquelas lá, não vem inventar nem coisa, não. Perfeito. Ah, perfeito. Elas podem mudar de cor, né? Ah, isso! Qual quanto você quer? Ó, o meu rifle baloso, eu quero ele preto, preto meia-noite. E o meu riflezão, normal. Eu quero ele roxo. Beleza, o rifle roxo e... E a sniper eu quero preta. Beleza, beleza. Anotado, meu querido. Vou fazer a sua encomenda agora e mais tarde eu te entrego, beleza? Ô, louco, tamo juntasso. Obrigado, Foca. Opa, mais, valeu, meu querido. Tamo junto sempre. 1.000.000.000 de anos depois. Opa, e aí, meu querido, ele é gênio, GJ. Foca, você é rápido, hein? Vapitivupit. É, velho, vapitivupit, mano. Aqui é louco quando quer ganhar dinheiro. Dinheiro, mano. Seguinte, velho, estou com as suas arminhas em mão. Tá aqui, ó, como você pediu, roxinha. Olha essa belezinha aí, ó. Tá doido, velho. E também a nossa querida, ó, sniper, velho. Você tá doido. Olha aí, ó. Ó, quer fazer o test drive? Quer fazer o test drive? A mira é roxa, quero. A mira é roxa. Tá, poxa! Nossa! E aí tem um recoil, né? Meu Deus, tu vai matar, velho. Calma. Cara. Ô, louco! Isso foi a sniper? Foi. Isso... Foca! Meu Deus! Eu quero fazer mais dois testes. Um vou tentar tirar em você pulando, então fica aqui embaixo. Tá. Peraí, deixa eu comer pra mim não morrer. Tá, peraí. Deixa eu ir lá. Ó, tô pulando, hein? Fica parado. Tentou. Tá. O outro, isso daí. Vai lá na porta da loja da Yu. Tá. Ah, agora é de distância. Peraí. Mas sniper, né? Nossa, ó, vou até senhora, apertar shift aqui, me arrumar aqui no local. Beleza, ó. Eu vou simular aqui, ó. Lá. Mano, não dá pra te ver daqui, não. Ah, tu não aparece. Vai lá na porta do banco. Ah, não carrega, né? Tá, ó. Daqui eu te vejo, tá bom? Opa, beleza. Caraca, velho. Vai. Pode meter bala, mano. Pode meter bala. Tô preparado. Meu Deus do céu, velho. Acertei? Acertou, velho. 4 corações e meio. Ai, meu Deus. Para. Nossa, velho. Pera aí que eu tô... Meu Deus, que isso? Tu quase me matou, velho. Ih, acabou a bala. Acabou a bala. Nossa. Glória. Mano. Que da hora, Foca. Pô, na moral. Ô, sabe o que eu vou fazer, velho? Em breve, eu tô pensando no seguinte. O que tu acha da minha ideia, ó? Eu vou fazer um stand de tiro, só que nesse stand vai ter um negócio de X1, tá ligado, Faroeste? Que conta os passos, aí se vira e atira primeiro. Amo a ideia. Eu vou fazer nesse estilo aí em breve, mano. Mas e aí? O que tu achou da arminha, meu querido? Da hora demais, mano. Toma aqui a grana, me dá as balas, Tá aí, ó, tá aí. Ganha fresca aqui na hora. Recarregando. Ai, meu Deus, calma. Eu tô quase morrendo, velho. Na moral, pera aí. Meu Deus, velho. Vai, eu deixo. Não deixo, não. Não deixo, não. Tu é louco, velho. Foca! Sai, não. Não pode ver, não pode atirar, não sou vendo. Que da hora! Ele é maldito, velho! Aê! Ah, não, velho! Na moral, velho! Na moral, velho, isso daí. Eu sou um cliente satisfeito, Foca. Tô vendo, tu já fez um test drive em mim, né? Caraca, velho. Não gostei disso daí, não, velho. Não gostei. Cara, não quero. Pode ficar à vontade. Pronto, peguei o negocinho de volta. Mano, muito obrigado aí pela compra, velho. Se tu quiser granada, coisa explosiva, eu tenho granada de luz também. Eu queria comprar uma coronha tática. Coronha tática? Deixa eu ver aqui. Pra evitar o recoil? Essas coisas? Não, é pra evitar o recoil e pra arma ficar um pouquinho maior, porque ela tá muito pequenininha atrás daquela ela maior. Ah, tô vindo. Nossa. Vou providenciar pra ti. Inclusive, eu até pra te perguntar. Tu sabe de alguém que tem esponja, velho? Porque... Esponja. Tu lembra que eu fiquei de te dar o silenciador? O silenciador, ele leva esponja pra fazer, Saquei. Aí cara, se pau tem uma, vamos ver em casa. Caraca, se tiver, God, hein? Total, mano, Foca, não vou ter esponjas. Ah, velho, não tem? Foquinha, mas falar pra tu, cara,
Adorei! Muito obrigado, mano. Ô, precisando de alguma granada de flecha aí, se tu quiser cegar alguém, que é muito da hora, também tô vendendo, velho. Também estou vendendo isso daí. Tá bom, em breve eu compro mais coisa, vai. Beleza, meu querido. Vai lá, aproveite. Muito, muito obrigado pela compra, velho. Tô feliz. Tamo junto. Velho. É nóis. Ai, sai daqui, velho. Quer me matar de novo? Vou embora daqui, velho. Já temos aqui um LGGJ esperando pra matar Ender Dragon. Opa, vai. Lindão, tudo bom? Como você tá? Aí, ó, tem até tomar tá dragão aí. Fio na mão, velho. Ah, tem que estar tá pronto, né? Já até pintei ele. Nossa, velho, gostei, hein? É, o cara sou fraco. Ele funciona fraco. Mesmo. Ele é bom. Pula. Não, não! Pula! Não! Pula! Pula! Vim. Pula! Que... Para! Não! Ah. Bom, cheio de parada, velho. Pode dar um de sniper? Vai. Tá bom. Caraca! Tirou uma barra de vida inteira, mano. Isso é potente, mano. É, velho. A ideia é matar o Ender Dragon armado? Cara, eu acho que é esquema, hein, mano. É agregar pra caramba, tu vai? Ah, pode ser, velho. Me empresta essa arma aqui. Essa roxinha? Pode pegar, toma umas munição dela aí. Valeu, aí sim, mano. Ô, oh, e aí? Cadê o povo? A gente não ia se encontrar aqui? No... Então, acho que vai rolar uma reunião em grupo daqui a pouquinho, né? Tem que esperar todo mundo fazer essa intro do vídeo, daí nós vai meter bala no coitado. Então, beleza. Ou, pra se divertir enquanto isso, você tem outra arma roxa igual essa aqui? Cara, não, mas dá pra craftar. Crafta lá, rapidão. Bom, gente, vou aproveitar que eu vou ter que fazer uma arminha pra mim, já que eu dei pro Forever a minha. Vamos fazer uma pra Sam também, que ela vai ajudar a gente nas coisas hoje. Então, vamos ver se ela vem pra cá. Eu não sei se ela tá aqui ou se ela tá ocupada, mas vou fazendo já, gente, pra adiantar. Esse daqui, ó. Agora vamos encontrar a Sam. E tá... Ah, Sam, e aí, tudo bem? Olá, LG, e aí, Sus? Miga, vou te falar um bagulho. Ah. Tá lindona. Ó, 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 os vampirão. Mano, esquece. Olha isso, LG. Pera aí, deixa eu tirar meu sapato aqui também. Mano, olha isso, LG. Mano, não é pra fazer mais hoje. Mano, ô, na moral, vou falar aqui com todo respeito. Galera, façam fanarts, Lajota Sam. Exato. Nós é irmão, né, Sam? Aham. Ó, gente, vai ser meu irmão, viu? ela mandou mensagem e falou assim, ô, Sam, quer uma arma? Ih, funciona? Funciona? Calma aí que eu não coloquei os upgrades nela, mas já tá tendo aí, né? Ah, o doido então, pô. É, ó, me dropa ela aí que eu vou melhorar pra nós. Eu fiz hoje, você gosta de roxo? Gosto. Roxinho é bom. Ô, LG, vem aqui. Hoje eu fiquei sabendo que nós vai matar o dragão e hoje é Halloween, né? Hoje é um dia interessante, diria, não é? Mano, eu também acho, né? Não é mesmo? Quando então é isso. Nós vamos passar na casa dos outros e vai fazer maldade, né? Exato. Gostosuras ou travessuras? Ou seja, dinheiro ou travessuras? Dinheiro ou travessura. Ó, vamos fazer o seguinte, Sam. Vamos fazer as armas, se unir pra galera pra atacar o dragão. E depois a gente se reúne de novo. Pensa em alguma coisa pra fazer patrulha geral. E nós vai lá fazer as coisas loucas, pode ser? GG, então. Então, deixa eu fazer nossas armas aqui, Sam. Vai fazendo aí. Aí, galera, o Deletinho fez a arma pra nós. Deletinho nada, fui eu. O seco. Caiu no buraco do Delete. Rapaziada, do buraco, mano. O Deletinho fez a arma pra nós. É, eu fiz a arma aqui, mano. O Deletinho só. Ele ajudou nas armas. Na verdade, não roubou o Deletinho aqui, velho. Fazendo as armas. A gente só ajudou em todos os recursos, né? A arminha pra você, ó. Galera, é personalizada nas cores, hein? A minha é rosa? Pô, é mó da hora, Rosinha. Tu não curtiu a Rosinha? Ele disse que tá mexendo com carioca, LG. Cuidado, LG. Gostei. Cadê a punição aqui da arma? Eu dropei um pouquinho pra vocês, mas vou dropar um pouco mais pra caneta. Toma aí, meio pack pra você. Ô, então, fazer uma pergunta aqui pra vocês. Vamos trocar meia horinha de bala um contra o outro, você perder a amizade? Ai, mas tô fraco, hein? Que isso? Aí. Então, mas a minha ideia era fazer o seguinte. Calma aí. Vamos fazer o seguinte, ó. Todo mundo anão. Que isso? Já matou o Carlinho? Ah, sim, eu. E tira a armadura, velho. Tira a armadura? Calma aí, deixa eu chegar aí, calma aí. Tem bagulho de regen, essas coisas. Pô, mas o problema é que vocês têm 90 de vida, né? Não, vamos tentar fazer todo mundo ficar com o mesmo tanto de vida? Cola aqui, ó. Tão valendo, hein? Que é que tá valendo? O último a sair vivo ganha. Caraca, eles disseram! Já foi um. Pô, que isso? O Carlinho tá do tamanho normal. Ah, dá uma vantagem pra nós. É, só que pode ser injusto mesmo? Ai! Não! Ai, que droga, mano. Vem, Carlinhos! Que diabo esse jogo, velho? Dono do morro! Ah, não, eu morri, velho. Dominando, mano. O Forever não representou, não, mano. Confiei em você. Tô triste agora. E aí, mano? Cara, vamos fazer um segundo round aqui aleatório. Vamos seguir, a gente vai fazer na casa do Elco, que tá bem decoradinha, velho. Ô, mas deixa eu fazer só uma coisa. Deixa eu deixar a gente ainda menor, porque aí vai dar pra gente andar debaixo dos móveis, assim, ó. Tipo aqui, ó, debaixo da escada, ó. Gente, vamos fazer o seguinte, ó. Diminui eu aí, então vai. Vamos fazer o seguinte, eu conto até 5, todo mundo sai correndo, aí dá tempo de se esconder, fazer alguma coisa assim. Vamos fazer isso, então, ó. Vamos contar até 10. Tá. Durante essa contagem, cada um vai pra onde quiser, e depois tá valendo atirar. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Liberou o tiro! Morri, velho. Caraca, ele chega. Meu Deus! Mano, é muito da hora, velho. Meu Deus do céu. Pô, daqui a gente pode dar pra citar os tiros, tá ligado? É, mano, eu tô chutando os tiros de vocês, velho. Dessa vez eu adotei uma estratégia diferenciada, tô cooperando. Minhas bolas acabou, filhas da mãe. Eu vou dropar um tag pra você. Pô, dessa vez eu tô cooperando, rapaziada. Quero tô mal fraquinho, velho, por isso eu tô morrendo pô, rapidão. É que você tá com menos vida, ô, Carlinhos. É, 3 tiros, eu morro. Filha da mãe, onde é que tá, velho? Que ódio. Os itens, gente. Ela não morre! Ô, Sam, tem que tirar o anel de regen, hein? Eu tirei. Aêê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 ê
Mano, o dragão não quer ser gigante, velho. Fala que o dragão, vem de volta. Você tem a bazuca nele. Ah, não, velho. Ah, acho que ele é muito gigante. Meu Deus, velho. Ele quase me jogou pra fora da plataforma. Mete bala, velho. Acerta e deu bala errada. Gente, ele escutou meu tiro quando tá voando. Nossa, aí não tem verdade, não tiro. Na cabeça. Bora! Ele é muito alto. Ai, gente, eu vim de mochila. Gente, eu peguei arma. Droga, mano. Eu peguei um monte de arma. Onde você tá com o dragão? Eu vou falar. Agora, rapaziada, mete bala no dragão! Vai! Que bala! Ele tá balado! Ele tá último de bala no dragão! Aqui é canhão! Que bazuca, Dani, mano! Que isso, velho? Que bazuca! Fugiu, fugiu! Vou pegar o dragão! Eu tô bazucado no dragão, mano! A gente vai morrer! Tadinho! Só dá pro nem pro dragão! Dragão não passará! Vai tomar bala! Era! Ô, Carlinhos, você tá na frente! Ô, gente, eu quero um ovo, cara. Eu preciso de um ovo também, velho. Mano, eu tô com um pega. E aí? Mano, eu tô sendo combado por um mano, eu não consigo quebrar ali, o meu. Alguém quebra um pra mim. Tô vendendo por 100 conto, hein. Cadê você? Cadê você? Aqui, ó. Pulando aqui, peraí. Pula de novo. Tô vendendo por 100 conto aí, ó. Tu guarda o chão, mano. Tô vendo. Tô vendo. Galera, alguém tem uma tocha aí? Cabeça. Valeu, senhor. A porta embaixo, acho que dá. Nossa, esse... Ainda mete seus braços querendo me matar aqui, mano. Meu Deus, foi mó loucura lá no The End, né? Mano, quanta coisa aconteceu, velho. Você acabou conseguindo pegar o ovo do dragão? Ah, eu peguei um, mas eu guardei, né? Eu não sei muita utilidade dele, mas eu deixei guardado, que é bom, né? Eu nem peguei um, mas seguinte, não, LG, chegou a grande hora das traquinagens. É, chegou a hora. Ó, Sam, toma aqui pra você. Ah, boa. E tá. O que tu acha da nossa primeira vítima ser o Elquinho? Perfeito. Ô, eu tava pensando aqui, deixa eu te mostrar um bloco que eu tenho aqui, rapidão. Ah, me mostra. LG. Tem um negócio ali embaixo, depois eu te mostro. Mas olha só, a pessoa que não quiser vai tomar isso aqui, ó. Meu Deus. Mano. Tá. É uma ideia boa, então... Me dá um pouco? Tá bom. Tá, pode pegar aí pro C, ó. Pega metade. Pegar de volta, né? É, pega metadinha pro C, a pessoa que não quiser. Vai ter várias coisas, ó. Tem isso aqui, tem... Tá. Tá, então vamos lá, Sam? Vamos lá. Primeira vítima, então, é o Quinho, né? É o Quinho, vamos lá. Ô, Sam, e se a gente chegasse lá de moto? Caraca! Ô, LG, o doido, então. Você tá com sua moto aí? Ó, já tô com ela aqui. E a parte boa é que o Elquinho é bem do ladinho e nem vai gastar gasolina, né? Então vai. Sobe aí. Calma. Você consegue pilotar? Você tem skate, LG? Você não vai conseguir sair daqui, não. Olha, pra quem duvidou, aqui, ó. Olha aí. Ah, eu sou bom no piloto. Aí, cadê? Essa casa aqui é a dele, né? Esse aqui é do Elquinho, né? Toque! Ué, tinha que ser, né? E aí, dois? E aí, Elquinho? Gostosuras ou travessuras? É! Peraí, cê... que é Halloween, eu tô percebendo, vocês estão fantasiados, mas que é essa arma apontada pra minha cara aí? Opa, tem nada não aqui, ó. Opa, gostosuras ou travessuras aqui. Tudo bom? É, gente, não, eu acho que não tem doce no modpack, mas... Gostosuras ou travessuras? Só escolhe. Travessuras? LG. Não. Essa travessura não. Vai pra cozinha. Não acredito. Pera aí, deixa eu dropar um negócio pra vocês espalharem por aí, ó. Toma. Ô, louco, da hora. Você pegou tudo de volta. Isso é muito bom. De volta. Então foi travessura. Não, tá na caixa lá da sala. Então vai ter um só. Vai. Tá, vamos lá. Só um, já porque ele ajudou nós um pouco, né? É, só um. Tô preso. Nunca mais vou sair daqui agora? É, travessuras aqui. Escolhendo por que aqui. Vamos pro próximo, LG. Aí, Sam, seguinte. Vamos na casa do Knight. Eu vi ali no mapa, ele tá aqui do ladinho. Vamos lá. Dessa vez eu vou dirigindo. Vai você mesmo. Vai tu. Você confia em mim, LG? Não muito. Sabendo que é do Knight, né? Sei, é essa daqui, né? Isso aí mesmo, vai. Aí, LG, eu tô com medo. Tem uma ponte aqui, cadê? Calma, você consegue. Caraca, o cara já tá aqui, ó. Bom dia, Knight. Bate na porta, educação.
Bom dia. Bom dia, gente. Tudo bem? O que vocês estão fazendo aqui? Gente, vocês estão mó estiloso, mano. Gostosura na travessura. Né? Gostosura na travessura. Como assim? Gostosura na travessura. Calma aí. Calma, quieto. Halloween. Gostosura na travessura. Não, escolhe. Pera. Não aponta essa arma pra minha cara. Calma. Tá. Eu vi uma beijoca na sua mão. Pera. Viu não? Você tá. Viu nada? Me cobre essa. Não, tem nada. Tá. Peraí. Não, vamos com calma. Você viu? Não vi nada. Calma. Deixa eu passar dessa, por favor. Mas é vampiro. Tá, ok. Então eu escolho, mano. Quer saber de uma coisa? Eu escolho travessura. Vai, lança. Você quer a travessura mesmo? Vamos lá, LG. Por quê? Não. Você escolheu, ué. Gente! Travessura. Ah, cara. Qual é, mano? Você vai ficar assim pra sempre só porque vocês têm uma arma, mano. Um dia a gente vai recuperar isso aí e vocês vão ver, cara. É Halloween. Você que escolheu, ué. É Halloween, não pode ficar bravo, não é Halloween. Opção. Posso trocar pela gostosura agora, só pra... pelo meme? Ou não? Vou ficar só na travessura. Vai, não, dá gostosura aí, né? Você pode pensar em remover uma parte. Uma parte? Não. Pera. Sam, vem cá. Oi. Ó, dependendo do nível da gostosura, a gente vê se a gente remove tudo ou uma parte. Ou nada. Tá bom. Tá. Eu não tenho pica. Tem, pode ficar tranquilo. Tom, vai lá, vamos lá. Tá, essa é a minha gostosura. Ah. Mas é uma pra cada? É uma, um totem. Um só? É. Ah, não vou remover nada não, sai fora por um totem. Ah, cara. É assim que vocês trabalham na crocodilagem. Não, eu quero o totem, acho que ele tem utilidade pra alguma coisa, eu vou aceitar. Agora remove de algum lugar, por favor. Tá. Alô! Salve, galera, tudo bom? Ô, Foravim, gostosura ou travessura? Toma aí, ó, gostosura. Oi, eu, primeiro que deu alguma coisa, boa. Ô, Sam, seguinte, deu muito certo na noite, Foravim deu até o item. Meio do céu, tá lá a casa dele cheio de beijoca, ele vai ter que se virar pra fazer a picareta pra tirar, que não tem outro item que quebre ela. Halloween. Vamos aonde agora? Ô, tava pensando em ir lá no Foca, velho. Porque como todo mundo deu travessura pra nós, talvez o Foca não dê gostosuras. O que você acha? É, o Foca tem uma casa doce. Se ele não der um doce, vai ser meio complicado, né? Exato. Então, bora lá! Fica do zero, hein, famoso. O cara não tem porta, LG. E aí? Que barulho é esse aqui na frente? Que é isso? Que é isso aqui que vocês estão com a arma na mão apontando pra mim já? Que é isso? Gostosura ou travessura? Que isso? Não, Guilherme. Gostosura ou travessura? Só responde. Vai, Sam, gostosura ou travessura? Não, eu não! Calma. Pera, é Halloween isso daí? É? Pô, nem enfeitei a minha casa, velho, pra pôr Halloween, mano. Não. Casa doce já é coisa de Halloween. É verdade. Não, tá bom. Ó, eu quero... Como é? Gostosura? Gostosura ou travessura? Tá, ó, deixa eu ver, eu vou dar aqui, ó, pra vocês. Uma cherry aqui, ó, pra cá. Uma barrinha de chocolate. Essa barra de chocolate que é diferente. Isso é uma porta. Isso é uma porta. Isso é uma barra de chocolate, não é uma porta. Certeza. Não é uma porta, é uma barra. Eu posso comer ela se eu quiser. Cedo? E também temos mais alguma coisa aqui, ó. Esse daqui é especial, ó. Olha aqui, ó. Isso daqui é gostosura, ó. Isso daí é gostosura de verdade, hein? Vamos até comer aqui na LG, olha. Boa. Ó, e ainda vou dar um animal de presente pra vocês. Toma aí, tamo junto. Que isso? O LG, vou matar ele. Não, mata nada! Sai! Deixa o meu elefante em paz! Deixa o meu elefante. Não matei ele, não! Filho de uma égua, quase matou o elefante, mano. É Halloween! Maldito, deixa o meu elefante em paz. Eu queria dar de presente meu elefantinho. Vocês quase mataram ele, coitado. Ai, mano. Mas não vem fazer mais balhaçada na minha casa. Na real. Você foi o único que deu gostosura pra gente. Eu vou te dar um presente de Halloween. Gostei, hein? Toma uma lampada de Halloween. Caraca, que top! Valeu, velho. E dá uma pendurar isso? Nem sei, é o que me deu quando a gente assaltou ele. Quer dizer, travessura gostosura. Entendi. Caraca, que top! Olha isso que dá! Não posso entrar em casa, droga. Olha que hype isso aqui, a arma combinando com a moto. Caraca, gostei demais, valeu, velho. Vamos lá assaltar mais alguém, tamo junto. Sai daqui, para de me bater, velho. Vamos, LG, vamos. Bora! Que isso, você fugiu inteiro.
E deu certo, né, LG? Ô, mano, Lucas, você foi bom. Foi muito da hora, legal, véio. Mano. Meio doido. Nossa, Brian é demais. Ainda faltou algumas pessoas, mas eu acho que, mano, nós queremos as pessoas certas pra fazer isso. É, foi, viu? Da hora. Mas se o pessoal quiser, a gente pode fazer com todo mundo. E vale lembrar, exato, que é brincadeira de Halloween, todo mundo entende. Se alguém não tiver a picareta, a gente remove as Bedrock, obviamente, né, Sam? Uhum, é lógico, apenas uma zoeirinha. Ô, oh, não, é ficar aquelas, os vampiros, os vampiros. Olha os vampiros aqui, ó, os irmãos vampiros. Ó, oh, galera, a partir de hoje, eu e a Sam é irmão, né, Sam? Exato, são os irmãos. É, irmão, então se vocês quiserem que nós façamos mais porcaria aí pelo servidor, deixa o gostei e comenta, né, Sam? Exatamente, exatamente. Se inscreve no canal também, que é muito importante, que tá saindo vídeo todo dia, né, LG? Todo dia, né? E vai lembrar que tanto no vídeo meio quanto da Sam, agora, nesse momento, tá aparecendo um cardzinho aí pra você clicar pra ver a playlist e outros vídeos da série. Então clica aí, que é importante, né? Exato, exato, exato. E é isso, né, LG? É isso, então é Feliz Halloween a todos vocês! Feliz Halloween, gente! Feliz Halloween! Halloween!